Primeiro dia, galera. Deixa eu falar, pô. Deixa eu falar, eu começo. Plaquete, tomada um, take um, vai. E é isso aí, galera. A gente tá aqui no primeiro dia da festa da padroeira de Santana de Sobrado. Uma festa massa. Top. E... bora. Mas tá muito massa a festa. É, Zezo vai tocar nesse tanto. Oi. Primeiro diazinho. César Nestante toca, esquece essa música que tá no copyright. A gente vai gravar aqui, vai mostrar os takes dos melhores momentos do dia de hoje, viu? Vamos fazer uns videozinhos rapidinho. Sexta-feira, hoje é sexta-feira ainda, primeiro dia. Eu aqui, ó. Vamos continuar a resenha aqui e vai dar certo. Hoje tem muita coisa massa pra vocês. Vamos fazer, calma, calma. Copista! O gelo vai matar! 3 dias de festa, hoje é o primeiro. Não! Vai ser 3 dias e meio que tem open bar mais cedo das Coelhinhas, hein, no domingo. E nós vamos estar lá, vamos gravar tudo pra vocês, prepara. Não, esse vídeo já saiu depois do das Coelhinhas. Mas é isso, ó. Acompanha aí que é 3 dias pegado, 3 dias! Deixa o like aí e vamos embora pras entrevistas agora, né, não? Vamos procurar umas pessoinhas pra gente conversar e o que é que estão achando, né? Abertura mais longa da história, 10 minutos de abertura. Deixa o like! Quero cagar. Corta o som, manda o copyright. Tchau. Quero cagar. Estamos aqui agora na festinha de Santana. Vamos falar aqui com a galera importantíssima. A galera da Jurina daqui de Casa Nova. Vamos ver o que eles estão achando da nossa festividade, da nossa festinha aqui de Santana. Bora, gente. O que você tá achando aqui, gordinho? Eu vou dizer uma coisa a você. A festa é boa demais. E eu vou botar você pra beber o golo mais eu. Pois bota, vá, bora. Agora você vai botar eu pra beber. É claro, toda hora. É o podcast, é? É claro. Vem, ó, bebe o golinho, bebe o golinho. Isso é gordinho do piseiro? Ai, papai, ai minha voida. Ai minha voida. Domingo. O gordinho do piseiro tá na casa, viu? Primeiro dia de festa, no terceiro, o gordinho tá aqui na casa fazendo aquela festinha, nós vamos tá cobrindo. Mais uma coisa. Eu não quero ninguém em meu pé, hoje eu tô putizando. Ah, hoje tá solteiro? Sempre. Quem quiser aí o gordinho, só entra na DM do cara, gordinho do piseiro no Instagram. Você vai encontrar lá, viu, Pipiu? @ gordinho do piseiro oficial. Ai, minha voida. Quero cagar. Estamos aqui agora com a galera da Junina, que ganhou aí vários prêmios. Melhor puxador. Em Juazeiro. Estamos aqui, o que você tá achando aqui da festividade de Santana do Sobrado? Maravilhosa, a festa de Santana é sempre a melhor festa depois da festa do interior e depois da festa do Papi, que são as três festas top da nossa cidade. As festas de Casa Nova, quem faz é a gente. É verdade. Quem faz é quem tá na festa. Na de Casa Nova nós estávamos lá, na de Papi nós não podemos estar, mas na de Santana nós estamos aqui cobrindo. E quem faz a festa é a galera que a gente traz. Com certeza, e na hora de Caju foi maravilhoso. Ai. E daqui a pouco o Zezo vai empatar lascando. Tá pronto pra virar aquelas dosinhas com o Zezo? Já tá aqui cheio, ó. Tem que comprar outro litro, que o litro já acabou. Já acabou o litro? A Junina tá forte então, viu? Aí, ó. Junina os cangaceiros. É show! É show, papai, os cangaceiros. Vamos aqui falar com a galerinha que tá aqui também. O que você tá achando aqui da festividadezinha? Tá top. Primeiro dia tá bonzinho. Pro primeiro dia, pra inauguraçãozinha. Tá bom. Ah, agora vai entrar
Zezo e é cana pra dentro. Tem cana pra vocês botar pra dentro aí? Ah, tem de sobra, copinho aí, cheio aqui, ó. Copinho cheio. Vira aí o galinho, vira o galinho. Ah, quando o Zezo começar a cantar, é cana pra dentro, meu filho. Se prepara. Oi. As meninas aqui também. O que vocês estão achando aqui da festividadezinha? Estão gostando? Tô gostando, sim. Acabou de sair na de Caju, tô com aquelas musiquinhas top pra animar. E agora tá entrando o Zezo com aquela sofrência. O que é que você tá esperando de Zezo? Vai sofrer muito? Como é? Sofrência, só sofrência. É sofrência e cana pra dentro. Isso mesmo. Aí, ó. É desse jeito, viu? Não se preocupe, tá solteira hoje? Tô não, meu namorado aqui, ó. Aí, ó. O que é que você tá solteira assim? Eu tô com namorado. Eu disse assim, então hoje é dia de vocês se prepararem. Dá aqueles beijinhos, porque Zezo tá chegando aí. Só dançando agarradinho, coladinho. Amor. Nestante. Quando é pra que ele entrar, é só aquele negócio. Se prepara então, viu? Nestante, a gente faz mais entrevistas. Segura com o show, que tá muito bom aqui em Santana, papai. Quero cagar. Voltamos aqui e tem mais gente querendo falar com a gente, hein? Vamos ver o que é que eles estão achando do primeiro diazinho. É o primeiro dia, hein? O que vocês estão achando aqui do primeiro diazinho? Tá achando top, tá maravilhoso. Já bebeu muito hoje? Eu? Só sete príncipes malucos na vida. Meu Deus do céu. Eu não aguento mais nada. Não aguenta Zezo ainda? Eu aguento toda hora Zezo, mas depois de Zezo é só casa. Ah, meu Deus. Só casa, mas ainda tem Zezo, ainda tem Jefferson Alves, ainda tem algumas coisinhas pra tocar. Não, aí eu vou estar dormindo e escutando. É dopado. É dormindo e pensando e sonhando. Foi boa a festa, foi boa. É dopado e escutando Zezo e Jefinho. Mas Santana do Sobrado botou pra arrombar. Diga aí, botou pra arrombar. Jefinho tá top. Aí. E Zezo tá melhor ainda. E outra. Nada de Caju botou pra arrombar com as últimas músicas, não foi? Botou. Comprei os sete príncipes malucos só escutando Nada de Caju. É o que eu digo. Querendo ou não, quem faz a festa é quem tá na festa. É quem tá na festa, quem tá em casa não faz nada. Se tiver só uma caixinha de som e a galera acerta. Não, tá todo certo toda hora. Se tiver pelo menos só eu cantando, tá tudo certo. Já deu certo. Já deu certo. É isso aí, mas bom, pra vocês verem como é que tá. Quem faz a festa é você em casa, meu filho. Então não se preocupe. Faça essa festa, pô. Uma ameaça foi detectada. Estamos aqui de novo, hein? Estamos aqui, tem mais um entrevistado aqui, hein? E aí, o que é que você tá achando da festa aí, pra você? Como é que tá? Rapaz, eu vim lisa, mas tá massa. Tem um monte de macho pra pagar aqui. Não importa como. É. O que vale é o que importa. Qualquer coisa, pega um dinheiro emprestado com a agiota. Já peguei, velho. Então tá tudo sob controle. Os juros com o Menai não sei, mas não pegou. O importante é ser feliz. É sim. Então, ó. Melhor que é tudo. Só não tem. Só ano que vem. Eu acho. Cura! Cuida! Que demais! Estamos aqui agora, segundo diazinho da festa de Santana, festa da padroeira aqui de Santana do Sobrado. Vamos procurar umas pessoas aqui, vocês já podem ver que o movimento hoje está diferente. Pode mostrar aí, o clima está cheio de gente, aquela coisinha mais linda. Vamos procurar aqui umas pessoas para a gente entrevistar e ver o que já estão achando do segundo dia aqui da festa da padroeira, hein? Vamos procurar aqui, ó. Calma, seu menino, calma. Segundo dia, vamos aqui falar agora com o cara da internet, Jorge da Escorpião. E aí, meu filho, o que você tá achando aqui da festa de Santana? Melhor festa do interior de Casa Nova aqui. Impossível e inconfundível. Ah. Esse é o lema, tamo junto. Tá bebendo muito hoje, tá alegrezinho? Umas duas, vou ficar melhor ainda. Ah. Depois que sair do pote. Glória! Aí sim, viu? Pois a gente tá aqui, só tá esperando o melhor. Quer sair hoje aqui arrastado. Com certeza, tamo junto, viu? Escorpião Net. Provedor oficial da festa de Santana do Sobrado. Aí. Valeu, meu filho! Puta sua festa aí, tamo junto! Estamos aqui com outro ilustre pessoa. Rodrigão acabou de começar a tocar e vamos ver aqui o que ele acha. E aí, Everaldão, tá gostando da festinha de Santana? Tá show. Principalmente agora, depois que o Rodrigão acabou de... Agora vai curtir a doidada, beber uma cervejinha. Agora é pancada, melhor da noite. Dançar aquela lambadinha, arrastar a moreninha, dançar com a morena. Tem que acabar essa noite. Tem que acabar essa noite, viu, pai? Como é que eu não entendi?
Tá gostando daqui da festinha? Como é que você tá? Calma, bosta. Você é maluco, é? Não fale isso. Tá uma bosta, você tá enchendo o copo pra poder virar ouvindo o Rodrigão. É melhor bêbado que iludido. É verdade. É melhor bêbado que iludido. Então, vamos se preparar pra se iludir essa noite e ficar bêbado também. Porque depois que o cara bebe, só vem ilusão pra meter a pessoa. Tem que beber logo pra ver o fogo todo bonito. Tá pronto pra dar aquela paquerazinha hoje? Tem que dar, tem que dar. Tem que estar sempre pronto. Sempre preparado. Pronto. Aí sim, aí eu gostei. Beba essa dosinha agora pra nós ver, vai. Não, vai beber pura. Você botou a pura, vai beber pura. Agora começou o Rodrigão, vai. E é isso aí, galera. Vamos continuar, depois a gente tem mais coisas com vocês, viu? Valeu. É isso aí, galera. Só sobrou nós. Cadê aí, meu Luiz? Quero cagar. Depois das coelhinhas, galera, infelizmente, a gente tá baqueado, bêbado. Morto depois de 2 dias, 3 dias de festa. Tem que trabalhar, amanhã é dia. Trabalhar, amanhã é dia. Ainda bem que eu tô de férias. Amanhã eu tenho um treino pra Campinão. Treino! Então, galera, ainda é rural, deixa o like e se inscreve. Ajuda o canal a crescer aí pra gente ganhar dinheiro e sair dessa vida. Que amanhã tem um treino, não é brincadeira não. E infelizmente a gente não vai conseguir filmar mais coisas pra você. Muito obrigado aí a quem assistiu até agora. Mas infelizmente a gente não vai conseguir continuar, beleza? Eu tô quebrado, ainda tem as casinhas todo dia pra subir de pé. É, deixa o like, ajuda nós, pelo amor de Deus. Valeu! Quero cagar!